Você só pode aumentar quando eu falar, tá bom? Tá? Chegar em casa, eu dou fora. Aquele carro, vou atrás de uma casa. Jezinho quer mostrar o dinheiro. Jezinho quer mostrar. Eu não tenho vontade de sair na Lúcia. Porque ela não tem. Então, galera, vamos lá começar a jogar sobre o surf. Entendeu? Então tem medo dele lá na casa dele e o marido dele expulsa. E é bom que ele expulsa dele. Ele está fazendo papel do que ele quer. Não, tá certo. Só fui lá, não adianta, só fui lá, botar o dinheiro de casa aqui e voltar no carro. Não sei onde é, eu peço direção a Deus e vai de qual é. Só me põe ali perto. Como ficar ali perto, Não ficar naquele bairro ali, eu não fico. se for para ficar ali perto, fica naquela casa mesmo. Ficar naquele bairro ali, eu não fico. Desde que essa semana estava ali, tem que ir lá para o cara. Pablo, Mateus. Até o sábado, nunca estava lá, na barra, assim, mas não vale mesmo. Você vai começar na sua casa para dirigir as pessoas de bem ele está dormindo. As pessoas de mal ele vai. Ah, sim. Quando eu sou de mal, chama ele mesmo. Não, foi mal. Não, eu fui assim, não, não é brincadeira. Você não pode. Eu estou falando, não estou sendo ele. Olha, o que eu dizer aqui? Foi muitas pessoas de bem. Hoje, era só que eles vão ter que trabalhar. Entendeu? A bichinha compra caixa de dinheiro. Compra creme, todo mundo está em casa. Minha filha, para ver se ele não vai dar para coisa mais limpa, ele tem. Mas ele não quer. O que ele ganha, ele vai gastar na rua, ela vai gastar na rua. Eu sei que vou cair fora. Vou cair fora. Só tem que dar valor também. Depois seu marido. Não quero isso, não. Não quero dizer nada a você, não tem. Mas não deu, você foi aqui, ou você foi estar na casa dele. Ele está na casa dele. Ele não está aqui ali. Ele disse a minha filha, eu não vou dar mais dinheiro para você pagar a casa, porque eu não Mamãe, tá com sono. você não pode pagar. Mamãe. Que foi? Não grita que já eu tô gravando. Que foi? Tá com sono. Coçando aonde? Seu celular que você tem alergia. Não, sono não. Aí ele disse. É frieira. Aí, que já não vou colocar. Aí eu vou pegar, vou vender aquelas coisas tudinho. Tia. Eu ia vender o negócio tudinho, ele disse. Então vai para lá. Vai para lá. Você quer isso? Você quer Aí eu pego e mando dali. Eu vou te oferecer até passar no sábado. Combustível até passar no sábado. Eu estou dizendo, minha filha, presta atenção no que eu estou dizendo. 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 Você não fica ali. Naquela casa eu não fico mais. Não vejo filho com ele naquela casa embaixo dos pés de não. Eu não fico mais. Vou me chamar de palhaço, a gente colocar o cavalinho aqui. Mamãe, tá doendo. Tá com sono. Olha na Cidade da Esperança. Chega onde for. Entendeu? A rua na Cidade da Esperança, não é naquela casa que só dá uma rua lá. Presta não a cara dela, não. Cada ré parece uma cara dele. A cara dela não vale nada. Não desrespeite sua mãe. Você é nosso bebê, nosso filhinho. Nós Onde mora aqui, isso pra Paulo? você. Meu filho é feio. E é Veneza. O pai mais perigoso que tem. Você estava procurando um dia desse, Lúcia. Era o Balmilhão. Quase o cara perigosíssimo. Guga falou, Guga é Guga. Agora disseram, o Guga falou agora o Balmilhão. Era. Não era da mãe? Vai ter a notícia que seu pai mandou enviado para Veneza. O Adinês saiu, mas era feio. Eu
Perdi também. Ele se perdeu, depois que Deus me perdoe, depois começou a andar mais feliz. Ele é muito bom, muito bom. Eu pensei que esse boneco estava desse jeito. Minha filha, olha, eu não queria sair do meu lugar. A minha Você verdade devia ter saído, devia ter ficado lá, porque ele já tinha morrido. não tem problema não, não tem problema não. Eu tivesse que ele ia morrer, eu não tinha Não saído tem lá. problema não. Nós não pensar que ele está no trabalho mesmo, mais menos que ele de São Gonçalo. Ele ia dar para ele, não estava na casa. Eu vou dizer uma coisa a você. Em São Gonçalo, ele estava do mesmo jeito que ele está lá. Só que as amizades que ele tem agora é mais. De lá a gente conhecia mais a gente. Mas ele não estava perto de lá. E olha, mais lá você viu, porque para ele era assim, se eu não sabe, ele não foi. Mas sabe por que eu fui parar de delegacia? Porque ele não é porque ele foi parar. Mas eu tô aqui. Mamãe, mamãe. Mamãe, tá passando. Mamãe, tá passando. Mamãe, mamãe. Para de gritar, Sara. Não tivesse roupa. Não fosse aquela minha filha, que aquele trabalho que já em São Paulo mais nunca, eu ia alugar um apartamento aqui. Que já lá mais nunca, se não fosse a empresa da minha filha, eu não da minha filha. Eu quis lá mais nunca. Não é esse emprego da sua filha, não. É essa menina aqui. Essa menina. Porque se não fosse essa menina, ela ia te matando ali. Ela não sabe um apartamento. Agora essa daqui é quem me traz ele voltar. Vai falar ali. O dinheiro não dava para pagar. Não dava para pagar a escola para ela. Fica muita coisa difícil. Fica difícil. O pai dele, e a gente ficou na cama. O pai desse mesmo trabalho, O pai dele é bandido, ele fazia água para bandido. Um dia ele chegou dizendo, eu fui na casa do meu pai, eu cheguei lá. Quando eu cheguei lá, ele deu a minha, você e tudo dele. Eu fui lá morar em São Gonçalo. Eu parei assim, cadê ela? Eu parei, pai. Ele arma, ele não fez arma lá. Ele fazia arma, ele aprendeu a fazer arma. E fez um negócio na secundária. Eu não lembro. Ele pegou um livro, que ele fez ele fez um pacto no secundário. Ele ensinou a fazer arma. Viu? Tá entendendo? Então, ele estava das armas. Eu acho que ele não sei, ele está morando lá, mas lá ele está já com essa coisa. Ele está longe, não. Ele está lá no Mossoró, ele está muito longe. Não era tão simples de matar. Era filho. Eu não sabia, era muito conhecido. Eu tinha 4 anos, mas a minha filha, várias vezes para matar ela. E quando ela me filha, depois ela me pedia ajuda. Muito querido, eu queria meu filho na escola. Foi uma semana, outro dia de ele me sacaria no meio de ele falou isso, você conversa, ele disse exatamente. Mas eu comecei a namorar mais
ele não. Que ele Deus não deu, porque ele não, viu? Aquele Satanás, ele quer a sua vida. Isso é Deus, viu? Eu pego meu filho, mas vou isso vai se recuperar. E Jesus está aqui, Senhor. Não esqueça essas coisas, porque que salvação, um companheiro. Só Deus vai salvar o filho. Porque ele já vem, já enxugou a madeira do pai dele. Então, Você não sabe a pessoa que vai terminar assim, sem procurando uma coisa no meio do mundo falar de errado? vocês têm que aguentar